Cara, que sucesso isso. União de pessoas e crescer junto. Eu acho que deve ser tipo o Jorge Mateus, né? Com a nossa equipe, nossos fãs. Sempre tem alguém do lado ali pra dar uma força. Né? Cara, tipo Sicoob, que é uma cooperativa que vai muito além de produtos e serviços financeiros. E o legal é que você participa dos resultados e, acima de tudo, tem voz ativa. Por falar em voz ativa, bora cantar? Vamos lá. Mas que uma escolha financeira, Sicoob. Olá, ótima tarde para você ligado na FGF TV. Estamos iniciando agora, nesta sexta-feira, 15 de março de 2024, a transmissão de Atlético e Itaberaí, terceira rodada do Campeonato Goiano, sub-20 dessa temporada 2024. Jogo da terceira rodada, o Atlético que está invicto na competição, tem 4 pontos, uma vitória, um empate, o Itaberaí que ainda busca seus primeiros pontos no estadual. Eu sou Vitor Monteiro e convido você a participar conosco, a acompanhar esse grande jogo. Falamos diretamente do SESI Multiparque, SESI Ferreira Pacheco, em Goiânia. E quem me acompanha nessa transmissão é o comentarista Dinho Rios. Ótima tarde, Dinho. Seja bem-vindo. A expectativa de um bom confronto entre Atlético e Itaberaí. Boa tarde, Vitor. Boa tarde aí aos nossos internautas conectados aí na FGTV, na FGFTV. Hoje é a expectativa de um bom jogo, né? É o lanterna da competição, né? O Itaberaí disputando contra o terceiro colocado, que é o Atlético. E até hoje o Itaberaí não sabe o que é um gol na competição. Ele sabe o que é gol sofrido, mas gol a favor até agora não teve, né? Por outro lado, o Atlético, o terceiro colocado, né? Vem aí de um empate, uma vitória, né? Com 4 pontos na competição, atrás aí de Goiás e Vila Nova, né? O Vila, primeiro colocado, o Goiás, segundo colocado, e vem aí os times da capital, né? Nesse triângulo aí, né? Fazendo essa ponte aí da frente, né? Exatamente, o Atlético que empatou com o Guanabara City em 1-1 e venceu fora de casa o Royal por 3-0. Já o Itaberaí acabou sendo derrotado por 7-0 em casa para a equipe do Goiás e perdeu por 1-0 no Arapucão na última rodada para Jataiense. Esse é o histórico das duas equipes até aqui nesse Goiano sub-20. E aí o Itaberaí vem um pouquinho mais pressionado ou você acha que já passou aquele nervosismo das duas primeiras rodadas, vem um pouco mais solto para enfrentar e tentar surpreender o Atlético que está invicto, Dinho? Olha, a expectativa que vem para poder surpreender, né? Precisa buscar a sua vitória. Sabemos que é difícil, né, em cima do Atlético. É uma equipe que está muito bem dentro da competição, tem experiência com a competição nacional, né, com a Copinha, com o campeonato brasileiro, né, com disputa aí a Copa do Brasil. Então, assim, é um time que tem uma boa experiência. Agora o Itaberaí precisa, né, se reabilitar na competição, porque nós sabemos que os dois últimos, né, colocados são rebaixados. E aí eu espero que o Itaberaí não seja um deles, né? Espero que ele possa se reabilitar dentro da competição.
Exatamente, como destacou o Dinho, os dois últimos colocados, 11º e 12º, serão rebaixados. Os 8 melhores avançam às quartas de final. E aí, a partir das quartas de final, teremos confrontos de ida e volta. Regulamento do Goiano Sub-20, são 12 equipes, se enfrentam em turno único, ou seja, 11 jogos para cada. E aí sim, definiremos os 8 que avançam às quartas de final e os dois últimos que serão rebaixados. Lembrando que os dois primeiros não... só da fase de classificação, mas os finalistas garantem vaga na Copa São Paulo de Juniores de 2025 e o campeão garante também o direito de representar o estado de Goiás na Copa do Brasil da categoria Sub-20 na próxima temporada. Então vale muito também para as equipes participantes, além, claro, de buscar o título, disputar competições nacionais representando a Federação Goiana, representando o estado de Goiás em 2025. E aí as equipes, você vai acompanhando aí, finalizando o trabalho de aquecimento, Atlético e Itaberaí, lembrando que essa é a terceira rodada apenas, e é claro que você vai acompanhando tudo aqui na FGF TV. Também você tem outra opção para acompanhar Vila Nova e Trindade, jogo também com transmissão da FGF TV a partir das 13h30. Então tem Vila Nova e Trindade, tem Atlético e Itaberaí. Atlético Itaberaí, você acompanha comigo, Vitor Monteiro, e com Dinho Rios aqui na FGF TV. E aí, falando um pouquinho do Atlético, o que dá para destacar da equipe rubro-negra, que é comandada pelo Cássio Fernando, que, mais uma vez, mantém a formação dos dois primeiros jogos, repete a escalação, e um ponto positivo, né, Dinho, que dá para destacar. É um ponto positivo. Tem um jogador que, na minha visão, o Peterson, né, um jogador muito bom. Ele é um dos artilheiros do Atlético, né, com um gol também. São três jogadores do Atlético que disputam, né, essa artilharia dentro do time, cada um com um gol, e o Petros, para mim, né, é um desses jogadores que deveria, para mim, ser titular, né? Mas pelo que a gente recebe aqui nessa relação, né, da escalação dos times aí, ele vai começar no banco, né, a princípio. Então, a gente espera que no decorrer do jogo aí ele possa ser acionado aí para poder vir a se destacar. Você bem ressaltou, né, as competições importantes que disputam, né, a Copa do Brasil e a Copinha. Um campeonato como esse é uma vitrine, né? Porque além de você disputar uma competição maior a nível nacional, não deixa de ser uma vitrine, né? Porque aqui é que saem grandes jogadores que vão compor aí vários times aí pelo mundo afora, né? Então, a gente sempre tem nesses meninos, nessa garotada aí, as boas expectativas, né? Porque nós estamos precisando, né, Vitor, de renovar a base do futebol brasileiro, né? Que carece demais aí, né? Sem dúvida alguma. É o futuro do futebol goiano, o futuro do futebol brasileiro em destaque aqui na FGF TV. Você ligado com a gente para mais um duelo. Já está no ponto, pessoal? Vamos com as escalações de Atlético e Itaberaí. Confirmando, então, começando pela equipe da casa, o Atlético. Na tela para você, equipe do Atlético que vai iniciar o jogo, comandado pelo Cássio Fernando, com 1, Igor, 2, Cauã, 3, Matheus, 4, Macedo, 6, Luiz Guilherme, 5, Beluco, 8, João Gabriel, 10, Almeida, 7, Giovani. No ataque tem o 11, Jean Carlos, e o 9, o Giroto, Felipe Giroto. Esse é o time do Cássio Fernando. Já o Itaberaí, o Touro, como é conhecido, a equipe Alviverde, comandada pelo José Roberto de Souza, tem o goleiro número 1, João Henrique, 2, Reni, 3, Lucas Lima, 4, Caio Mota, 6, Maranhão, 5, Luan, 8, Igor Lopes, 11, Caio Henrique e 10, Bernardo, 7 é o Cleidson e o 9 é o Luiz Eduardo. Esse é o time titular do José Roberto de Souza, a equipe do Itaberaí. Além disso, temos também a equipe de arbitragem, hoje comandada pelo Breno Souza. Breno Souza é o árbitro, assistente 1, Paulo César Almeida. O assistente 2 é o Thiago dos Santos. E o Lucas Portela é o quarto árbitro desse duelo entre Atlético e Itaberaí. Você já vinha destacando, né, o Peterson. Peterson, que aí tem uma curiosidade, viu, Dinho? Marcou o gol no último duelo entre Atlético e Itaberaí pela Copa Goiás, no segundo semestre de 2023, o Atlético venceu o Itaberaí por 2-1 e o Peterson marcou o gol da vitória desse duelo. É um jogador que faz a diferença, né? Aquele famoso jogador, né, que quando sai do banco faz a diferença, né? É um super substituto, né, que o Atlético tem, e tem essa oportunidade de poder contar com ele, né?
um jogador imprevisível, um jogador que quando entra em campo ele é objetivo e sem contar o seguinte, ele entra para poder dar o resultado que a equipe precisa, né? Você ressaltou aí uma competição passada importante, onde ele foi objetivo aí e fundamental para a equipe do Atlético, né? A gente espera que hoje aí, porque é bom ressaltar que os outros dois que disputam essa artilharia do Atlético, além do Peterson, né? Nós temos aí o João Gabriel Santos Batista, que disputa essa artilharia, juntamente aí com o... Deixa eu agora me recordar aqui agora, além do Peterson, o Jean, né? O Jean Carlos. Então são os três artilheiros, né? O Jean Carlos, o Peterson e o Vitor, né? Seu xará aí, ó. Exatamente. O Vitor, são os três aí que disputam dentro do Atlético essa artilharia, né? Cada um com um gol, né? Exatamente. Toda a expectativa, já dá pra escutar também aquele último grito no vestiário. Teve a última reza, agora aquele grito de incentivo. O pessoal entrar ligado no jogo, começar com tudo, começar a mil por hora. Começar a mil por hora, né, Vitor? O pessoal precisa entrar. E hoje, diga-se de passagem, tá um tempo mais ameno, com possibilidade de chuva. Eu cheguei aqui e saí da região que eu vinha, ali da região central de Goiânia, deixei a chuva para trás, acho que não me acompanhou até aqui. Mas os outros jogos que nós tivemos aí desde o início, né, da primeira rodada, sempre alta temperatura, 3h30 da tarde, solão escaldante, e fazendo aí jus para ver se os atletas realmente estão preparados, né? Exatamente. Lembrando que as equipes estão se preparando para subirem ao gramado aqui do SESI Multiparque, ao complexo SESI Multiparque, Clube Antônio Ferreira Pacheco, conhecido aqui em Goiânia como SESI Ferreira Pacheco, é onde o Atlético manda seus jogos do Sub-20, a Casa Rubro-Negra, na categoria Sub-20. Atlético e Itaberaí se enfrentam, lembrando que os jogos do Goiânia Sub-20 sempre às sextas-feiras à tarde, então toda sexta já tem encontro marcado para você. Jogos do Goianão Sub-20, do Estadual de Base Sub-20, porta da categoria profissional aqui na FGF TV, sempre com duas transmissões aí por rodada. E é claro, você acompanhando tudo. Eu convido você a participar, manda sua mensagem, está torcendo por alguém específico? Para algum dos atletas, para o Atlético, para o Itaberaí? Manda sua mensagem, participe conosco pelo nosso chat da FGF TV, canal no YouTube da Federação Goiana de Futebol. A Cássia Rodrigues já está participando e falando, vamos que vamos, Dragão! Atlético que vai pro jogo com a sua camisa, seu segundo uniforme, a camisa branca, com a lista em diagonal preto e vermelho. Aquele rubro-negro bonito na lista do Atlético. As camisas do Atlético muito bonitas, né, Dinho? São. Inclusive, tanto a branca, tem a preta com a lista vermelha também, a vermelha com a lista preta. Eu, apesar de gostar do uniforme tradicional, né, igual a seleção brasileira, por exemplo, quando joga de azul. Eu não gosto muito, não sou muito favorável, eu gosto de ver a seleção com a amarelinha. E o Atlético, não sei se é pelo costume de vê-lo sempre com o uniforme tradicional, aquela cor vermelha, mas hoje está aí de branco, né? E com um uniforme assim, que parece uma camisa do Vasco, assim, mais antiga, né? Com essa listra no meio, né? Que tem o detalhe vermelho ali para quebrar um pouco, né? Para quebrar um pouco isso, né? Mas quem não conhece, acho que é o Vasco que lembra um pouco, né? E aí... A Cássia tá falando aqui que é a mamãe do Beluco, então tá torcendo em especial pro volante do Atlético, o Lucas Beluco, número 5, e já parabenizando a transmissão, falando que é o capitão de hoje, orgulho da família. Então faça como a Cássia, manda sua mensagem, participe com a gente e, é claro, compartilha a nossa transmissão, deixe seu like, vamos juntos com o Atlético e Itaberaí. Itaberaí do lado esquerdo do seu vídeo, galera já vai entrando também no campo aqui do SESI Ferreira Pacheco. Itaberaí com camisas, calções e meiões, todos na cor verde. O Breno Souza e a equipe de arbitragem já no meio do campo, esperando os capitães para poder tirar na moedinha, tirar na sorte quem começa com a bola, quem vai escolher o campo. E é claro, já vai dando o horário de início da partida, vai subindo a expectativa. A expectativa é muito grande, né? Vai se aproximando aí do horário do jogo. Esse quarteto, né, que vai comandar a partida, um quarteto de muita experiência, né, em arbitragem de jogo de futebol. Eu espero que eles possam ter aí um jogo tranquilo. Eu não espero um jogo que eles vão ter muita dor de cabeça, né? Não, creio eu que vai ser um jogo tranquilo, como tem sido, na verdade,
os jogos até essa rodada agora têm sido bem tranquilos, né? Não tem jogos que tenha tido assim muitas brigas, ou um lado mais violento, ou com muita ação, né? Às vezes eles, como são garotos, como você bem disse, né? Agora há pouco ali, e às vezes o juiz chega ali, né? Dá aquela bronca ali, coloca ali o garoto no seu lugar ali, fala, ó, vamos jogar. Então é essa experiência que eles levam ali para o campo ali, e é aquele negócio, né? A bola rolando, meu amigo, deixa rolar, né? Porque é o que eles gostam de ver, é o que eles gostam de jogar, e o pessoal que está em casa adora assistir, né? Exatamente. Confirmando os jogos dessa terceira rodada, todos nessa sexta-feira, dia 15 de março, às 13h30 da tarde, teremos Real e Jataiense, Goiás e Guanabara, Atlético Itaberaí, que é o jogo que estamos transmitindo, M19 contra Cerrado, Vila Nova contra Trindade e Aparecidense duelando com o Aparecida, duelo aí de duas equipes de Aparecida nessa terceira rodada do Goiano Sub-20. As equipes inverteram o campo, então o Atlético inicia o jogo do lado esquerdo do seu vídeo, camisas brancas com a listra rubro-negra, calções e meões brancos para o time do Atlético, do lado direito do seu vídeo, camisas, calções e meões verdes para a equipe do Itaberaí, que busca seus primeiros pontos na competição. Itaberaí, que vem com duas derrotas, perdeu para o Goiás e para Jataiense. O Atlético, que está em terceiro lugar, tem 4 pontos, empatou com o Guanabara City e venceu o Royal por 3-0 na última rodada. Saída de bola será da equipe do Itaberaí. Já posicionado o Luiz Eduardo para o pontapé inicial. Breno Souza autoriza, bola rolando para Atlético Itaberaí. É a terceira rodada do Campeonato Goiano, tempo, Sub-20, temporada 2024. Luiz Eduardo, vem na trombada, primeiro roubo de bola é do Atlético. Beluco recua até o goleiro Igor. Igor, com calma, com o pé esquerdo, trabalha até o Macedo. Lançamento Macedo. Dois defensores do Itaberaí trombaram, na sequência corta o Lucas Lima. Ajeita Igor Lopes. Divide uma, duas vezes, recuperação da equipe de verde, da equipe do Itaberaí. É o Touro, duelo do Dragão, que é o Atlético, contra o Touro, que é o Itaberaí. O corpo protege, girou outro pé de bola. Passa na esquerda, divide. O Reni, na sequência, o Lucas Lima corta. Sobra no meio, com o Itaberaí. Lançamento, nas costas da marcação, foi bem demais o Macedo, só que aí já tinha sido marcada uma falta no início da jogada. Falta favorecendo o Itaberaí, que não teve vantagem, indicou o Breno Souza. Completando agora 1 minuto desse primeiro tempo. O jogo já começa bem disputado, começa intenso. Daqui a pouco a gente já dá mais uma passada no nosso bate-papo, nosso chat no YouTube da FGF TV. Roda a bola, o Itaberaí com Caio. Caio Mota, com o pé esquerdo. Busca o lançamento. Sempre tentando o Luiz Eduardo. É o camisa 9. Divide com 1, com 2. Bola fica no alto. Luiz Eduardo vem. Usa o seu corpanzil. Toma a frente. Recupera. Bela finta ali do Cleidson. Na ponta esquerda, Cleidson. A bola escapou um pouquinho. Recuperação do Atlético. Jean. Beluco. Com Jean. Tenta a finta. Acaba desarmado. Perdeu para o Maranhão. Avança o Maranhão. Com o pé esquerdo. Cleidson dentro da área. Cleidson com o pé esquerdo. Estava desequilibrado. Mandou para fora. Mas ganha os aplausos da galera. Pessoal que torce para o Itaberaí, que se faz presente aqui no SESI Ferreira Pacheco, aplaudiu. Boa trama ofensiva na primeira chegada da partida entre o Maranhão e o Cleidson. Itaberaí vai chegando. O Atlético com calma vai rodando bola no campo defensivo. Macedo volta até o Igor. Do Igor com o Cauã. Cauã segue pedindo bola. Vem o Matheus. Volta até o Igor. O Itaberaí com a marcação bem encaixadinha, dificultando essa saída do Atlético. Fica o Luiz Eduardo no meio do caminho entre os dois zagueiros, na frente do goleiro, pressionando também.
interessante ver essa formatação de início, né, Odinho? E obriga o Atlético mais uma vez a tentar uma ligação direta, senão, porque não tem ninguém desmarcado, tá todo mundo encaixotado na marcação do Itaberaí. É, a marcação bem avançada, né, marcando a série de bola, né, na área defensiva do Atlético, obrigando até o camisa 10, o Almeida, né, vir buscar essa bola no meio ali, aparecer, aí, tá ali agora com a bola, obriga, né, o meia tem que vir cá atrás, criar a jogada para sair com o time, né, porque realmente tem dificuldade de sair jogando a bola o Atlético. Recuperação mais uma do Itaberaí, Luiz Eduardo com o pé esquerdo, tenta passe de primeiro o Caio Henrique, a bola ficou no alto, divide o Cleidson, recuperação do Atlético. João Gabriel, tá perdendo, chute longe, a bola vem quicando, defende o Igor. Na finalização ali do Caio Henrique, camisa 11. Matheus, boa finta do Almeida, o Dinho já vinha destacando, o Almeida recua para buscar jogo, para participar. Recuperação antecipou bem demais o Maranhão mais uma vez. Itaberaí começa bem no jogo. Agora o Atlético pressiona, divide, 1-2, recuperação, o Atlético vem para sua primeira chegada, Jean, com o pé esquerdo, puxou para o centro, bateu, travado, sobrou, perdeu, Giroto! Na pressão, na saída da defesa do Itaberaí, o Jean recupera, fez bela finta, o chute saiu prensado, saiu mascado, e sobrou livre para o Giroto, que não pegou bem na bola, perdeu uma grande oportunidade, e o placar segue 0-0. É uma boa oportunidade ali agora do Atlético, né? A primeira bola chegada ali com grande perigo, mas perdeu um gol ali que não se dá para poder perder, viu? Inacreditável como é que perdeu essa bola. O time também da... O time do Itaberaí, né? Perdeu uma jogada aqui inacreditável também, né? Quase que dá um presente pro Atlético. Exatamente. Olha o Jean, recupera mais uma vez a bola. Deixa com o Beluco, vai avançando. Escapa do primeiro marcador. Deixa com o Almeida. Passa na esquerda, até o Luiz Guilherme. Luiz, é outra passagem. Cruzamento, rasteiro, corta a marcação do Itaberaí com o Lucas Lima. 5 minutos, o jogo é bom. Por enquanto, placar em branco, 0-0 Itaberaí. Boa inversão de jogo, na direita, livre. O Cauã, a bola acaba escapando do seu domínio. Só que vem na sequência e consegue roubar a bola o Almeida. Cauã, dá o break. Deixa no Jean, com o pé esquerdo. João Gabriel. Beluco, escapou bem a marcação, vai avançando, tem espaço por ali o Giovani, deixou na direita, Cauã tenta a finta, desequilibrou, Cauã entrou na área, fica com a bola, pedalou, desequilibra na dividida uma, duas vezes e melhor para a defesa do Itaberaí. Vê o Maranhão, divide com o Giovani, é o Pedro Giovani, número 7 do Atlético, quem tocou na bola por último, é lateral para o Itaberaí. Vai para o arremesso manual, o número 6 do Itaberaí, o Maranhão. Recua o Maranhão, a defesa do Atlético pressiona. 1-2-3, cercando o Maranhão. Passe, Bernardo domina no peito. 1-2 em cima dele, o Bernardo de 3 dedos. Fez o lançamento com o Cleidson, divide, rasga do jeito que dá o Matheus. Lateral mais um para o Itaberaí. É agora o momento do Atlético pressionar, encaixotar essa saída do Itaberaí. O Itaberaí estava fazendo isso muito bem, agora o Itaberaí de defesa, o Atlético que pressiona essa saída. É verdade, a equipe do Itaberaí agora vai jogando na área defensiva ali, e o Atlético agora começando a encaixar, né, as suas jogadas, os passes ali encaixando, as boas oportunidades na cara do marcador. Vamos ver agora, né, como é que vai se comportar agora aí a equipe do Itaberaí, né, porque o jogo até então está equilibrado, né, está igual. Lançamento, buscando o Giroto. Divide. O Caio, lateral para o Atlético, indica o Paulo César Almeida, que é o assistente número 1. Cauã, cobra o lateral, no meio. Beluco, de primeira, com o João Gabriel. Faz a finta, escapa do primeiro. A bola acaba ficando para trás. Ainda se mantém a posse o João Gabriel. Deixou com o Cauã na direita, ergueu a cabeça. Cauã recua mais uma vez até o João Gabriel. Passa na esquerda com o Luiz Guilherme. Erga a cabeça, deixa de lado. Roda a bola o Atlético, Beluco. De primeiro, Giroto. Bom passe. Entrada da área, ergueu a cabeça, fez o toque. Deixou passar com o Cauã. Dentro da área, Cauã chutou, cruzado, rasteiro. A bola passa na pequena área, passa na frente do gol. Não apareceu ninguém para completar e a bola acaba indo para a linha de fundo. É, o Cauã, ele chuta muito bem dali, viu, pela direita.
na estreia, aqui nesse mesmo lugar aqui, ele que abriu o marcador para a equipe do Atlético, então ele bate bem de fora da área ali, se deixar ele chutar, a bola entra dentro do gol, viu? Dividido, o Atlético recupera e bela finta do Giovani. Passa pelo meio, com o João Gabriel. Tabelinha esperta, deu certo com o Giroto. Jogou, era para o número 7, era para o Giovani. Marcação cortou. Recupera bem de novo o João Gabriel. Terceiro desarme dele já no jogo. Operação e agora chance de contra-gol para o Itaberaí. Com o número 7, com o Cleidson pela esquerda. Cleidson tentou passar no meio de dois. Beluco estava esperto, ligado. Recupera para o Atlético. Demorou dar o passe, né? Podia ter dado o tapa aqui na esquerda aqui, sair na cara do gol lá, o Luiz Eduardo, para poder fazer esse gol, né? Tentar. Exatamente. Toca de cabeça o Lucas Lima. Vai sobrando. Bastante participativo. O Cauã tentou, o Bernardo levou a melhor, divide uma, duas vezes, a bola agora sobra com o Atlético. Toca de cabeça de primeira o Matheus. O Matheus com o Beluco, passa por baixo, Giroto. Tabelinha esperta, João Gabriel, Giroto tentou domínio, a bola sobra com o João Gabriel de novo, bateu rasteiro, bateu fraquinho, a bola vai direto para fora. Estamos na marca dos 9 minutos desse primeiro tempo, por enquanto, placar em branco, 0 para o Atlético, 0 também para o Itaberaí. Agradecendo aqui as participações também do Luciano Prado, falando vamos ganhar, Dragão, na torcida para o Atlético. Vitor Garcia, torcendo em especial para o João. Amanda Garcia também acompanhando. A Cássia Rodrigues, na torcida para o Atlético, em especial para o Beluco. O Luiz Carlos Gomes, que é o Marrom, pai do lateral Cauã, está no Rio de Janeiro, torcendo pela vitória do Dragão. Então, o papai do Cauã também ligado. Isso é muito legal, né, Dinho? O apoio também que os atletas têm dos familiares, galera, mesmo em outras cidades, em outros estados, acompanhando e torcendo para a garotada. É isso, quando não tem as participações aí de outros países, né? O pessoal matando saudade de Goiânia, do esporte, do futebol goiano. É sempre muito bom, né? A família é em primeiro lugar, né? A família tem que incentivar o atleta, incentivar o jovem ao esporte, né? No caso aqui, o futebol é uma carreira profissional, então vale muito. É muito importante esse incentivo, né? Quem tem pai, quem tem mãe, quem tem avó, poder ali incentivar ali o jogador. E aí, primeira bronca do Breno Souza, ele vai conversando ali, escuta a reclamação do José Roberto de Souza, que é o treinador do Itaberaí, e aí o Breno fala, ó, conversa com seu time, ok, o resto deixa que eu resolvo. Foi mais ou menos assim a conversa do Breno Souza. Tá certo, ele que manda, né, o dono da partida é ele, né? Exatamente. E aí ele dá uma bronca também no Cauã, fala, ó, você avançou uns 5 metros aí, né, meu garoto? Volta aí e cobra o lateral. Cauã vai pro arremesso. Gesticula, vai fazer o lançamento, parte ofensiva. Tentou a casquinha de cabeça, Giroto, corta o Maranhão. O chutão virou lançamento para o Luiz Eduardo, recua o Macedo para não se complicar. Volta até o goleiro Igor, ergue a cabeça, sai jogando com o Matheus. Passa rasteiro, agora com o Macedo, pelo meio. João Gabriel, ergue a cabeça, o número 8. Deixa com o pé esquerdo, marcação aperta em cima do Almeida, é falta cometida pelo número 5, Luan, do Itaberaí, em cima do 10, do Atlético, o Almeida. Enquanto isso, o Atlético segue rodando bola, buscando espaço. Passa na esquerda, com espaço para avançar o Macedo. Faz lançamento, buscando o Giroto, toca de cabeça o Lucas Lima. Recolhe com o Reni. E deixa no meio, de primeira, o Igor Lopes. Recuperação do Atlético mais uma vez. Almeida, cabeça número 10. Habilidoso, ele volta, jogo até o Macedo, com o pé canhoto. Roda a bola o Atlético. Luiz Guilherme, tabelinha esperta com o Giovani. Tem espaço demais o Luiz Guilherme. Fez a finta, entrou na área. Carrinho, na bola. Recuperação do Itaberaí. Olha o Giovani, tá ligado. Dividiu, recuperação do Atlético mais uma vez. Toque de primeira, Cauã domina, a marcação vai apertando em cima dele. Cleidson e Cauã, tá sendo um ótimo duelo nesses primeiros 11 minutos de jogo. Cauã, sem espaço ainda assim, ele fintou, passou pelo segundo. Aí adiantou demais, acaba dividindo e perde pro Igor Lopes. Tá sendo um duelo bem legal nesse começo de jogo. Aqui na ponta esquerda de ataque do Itaberaí, o lado direito de defesa do Atlético. Entre o Cauã e o Cleidson, ora o Cleidson atacando e o Cauã defendendo. Ora o Cauã tentando avançar e o Cleidson em cima também na marcação. Eles revezam ali muito bem os dois, né? Se entende ali dentro do jogo, isso é muito bom.
porque quando um subir, o outro tem que cobrir, né? Tem que fazer essa cobertura. Então é importante eles terem essa relação. Roda a bola, o Itaberaí, pela direita, Reni. Giovani aperta a marcação, o passe ficou curto. Recuperação do Atlético, Almeida. Jean. Divide, acaba perdendo. Roda a bola o Atlético no campo de defesa. Macedo. Recua até o Igor. O Igor com o Matheus. Cauã domina. Tenta a finta. E aí o Cleidson chegou dividindo. Lateral para o Itaberaí. Dessa vez levou a melhor o Cleidson nessa disputa. Maranhão vai para a cobrança do lateral. Praticamente na linha que divide o campo. Evolução do Luan com o Maranhão. Com o pé direito ele fez o lançamento. A bola fica com a defesa do Atlético. Tentou inversão de primeiro o Beluco. Bola quicou na dividida ali do Luiz Guilherme com o Reni. Melhor para o time do Atlético, com o Pedro. É o Pedro Giovani. É lateral para o Itaberaí, indica o Breno Souza. Lateral já cobrado, buscando o Bernardo. Toca de cabeça, se antecipando o Macedo. Almeida, ergue a cabeça número 10. Deixa curto. Boa finta do João Gabriel. Sobrou. Jean, de primeira. Trabalha o Atlético com o Cauã, ergue a cabeça e deixa livre, pedindo bola o Macedo, do Macedo com o Luiz Guilherme. O Atlético segue rodando. Itaberaí tenta subir um pouquinho a marcação com o Luiz, lançamento, ótimo lançamento para o Giovani. Na ponta esquerda ele corre bastante, corre o Giovani, aí na trombada caiu o Lucas Lima, é apenas tiro de meta, conseguiu proteger bem o zagueirão número 3 da equipe do Itaberaí. Estamos então na marca dos 15 minutos desse primeiro tempo. Por enquanto, placar em branco, 0 Atlético, 0 Itaberaí. Jogo da terceira rodada do Goianão Sub-20, temporada 2024. É para reposição o goleiro João Henrique do Itaberaí. Volte cabeça, fica no meio. Círculo central do campo, Beluco. Cabeça, marcação aperta, 1-2 em cima do Beluco, ele abriu bem na direita com Cauã. Já no campo ofensivo, marcação aperta, Maranhão recupera dele com Cleidson. De primeiro, passe errado do Luiz Eduardo. E olha o lançamento para o Cauã, livre, leve e solto, tem uma avenida pela frente do Cauã. Tenta o passe, ficou curto o toque do Cauã na área. Recuperação da marcação do Itaberaí, dividida, bola volta a ser do Atlético com Jean. Deixa curto, Almeida, escora, para quem vem chegando. Divide ali o Beluco, na sequência ele chuta, rasteiro, chuta pra fora. E aí uma bronca do João Henrique, porque mais uma vez o Itaberaí erra na saída, Aldinho. É, mais uma saída errada, o Itaberaí parece que sentiu o início, né? Vinha marcando alto, vinha ali saindo, tentando jogada, e agora parece que sente o cansaço. Já tem um jogador já do Itaberaí caído ao chão, provavelmente ali Maranhão, sentindo 6. Alguma câimbra, talvez, mas é, parece que sente já um pouco do ritmo do jogo, né? Sente o ritmo do Atlético. O time do Atlético é um time mais homogêneo, né? Tecnicamente é um time igual, é um time que toca na direita ou na esquerda, o futebol é o mesmo, né? E tem dificuldade, por outro lado, o time de Itaberaí, né? De ter essa homogeneidade, né? Por enquanto, ainda não se destacou ninguém do Itaberaí no jogo ainda, a não ser naquele início do primeiro tempo, mas até agora não houve nenhum destaque até agora no jogo, né? A não ser de bolas perdidas lá atrás, que quase deram o gol para a equipe do Atlético, né? De fato, tá tudo certo ali com o Maranhão, jogou uma aguinha na cabeça, os atletas do Atlético aproveitaram para tomar uma água, assim como boa parte dos jogadores do Itaberaí também. Jogo reiniciado. Cobrança curta ali do João Henrique com o Igor Lopes, já sai jogando na direita com o Reni. Impede a saída pela linha de lado, deixa com o Igor de primeira, faz o lançamento. Recuo do Macedo até o goleiro Igor. Matheus, volta até o Igor. Luiz Eduardo ficando no meio do caminho, ameaça pressionar. Ou só na ameaça mesmo. O Atlético com campo para sair tocando no lado de defesa. De um lado para o outro. E segue o panorama na marca dos
17, quase 18 desse primeiro tempo. Almeida faz o passo por baixo, recuperação do Maranhão, antecipou e avançou o Maranhão, fez o toque pelo meio, Luiz Eduardo. E aí, fica louco da vida o Zé Roberto de Souza, treinador do Itaberaí, com o Luiz Eduardo, que dominou e acabou sendo desarmado. Ele queria que o Luiz Eduardo só tivesse feito a parede, só tocado a bola de primeira, ele tentou um domínio e acabou perdendo. Bola fica no meio. Almeida, carrinho na bola do Igor Lopes. Almeida. Passa por baixo. Acaba desarmado o Luan. Tentou o chapéu ali o Cleidson e sofreu a falta. Falou, veio quicando, ele aproveitou o embalo do Almeida, tentou dar aquele chapéuzinho para colocar nos highlights. Fazer um recorte e mandar para a rede social para fazer sucesso. Tentou ali, mas acabou sendo impedido ali, né? Tinha um poste, né? Uma parede no meio dele ali, acabou impedindo essa fotografia, né? Que seria bonita. Exatamente. Roda a bola, o Itaberaí, Igor Lopes, tenta o lançamento. Bola vem no kick, se antecipa, sai bem do gol, Igor. Evita que a bola chegue ao Bernardo. Roda a bola, o Atlético, boa escapada do time rubro-negro. Com espaço, lançamento feito na esquerda e sai do gol, ligado também o João Henrique. E fica com a bola. E aí também a orientação do Cássio Fernando, treinador do Atlético, pedindo para o Giroto abrir espaço pelo meio. Diz que o Giroto atrapalhou na corrida, na tentativa de infiltração ali do Giovani. É, até o próprio Jean ali ficou sem acreditar na jogada, né? Porque ele vinha aqui pela direita aqui, entrando ali livre ali na grande área. Luan. Usa o corpo, domina, gira. Erga a cabeça. Deixa de lado com Igor Lopes. Mais participativo nos últimos minutos, o número 8, o Igor Lopes. Ele bate bem na bola, é o número 8 do Itaberaí. Erga a cabeça com o pé esquerdo, deixa na direita. Reni. Lançamento com Luiz Eduardo, domina com o pé canhoto. Divide e acaba cometendo a falta. Falta que favorece o Atlético. Na marca dos 20 minutos desse primeiro tempo, 0-0 Atlético e Itaberaí. É o Goiano Sub-20, temporada 2024, terceira rodada. Igor, com o Matheus. Passe errado, tocou de primeiro o Igor Lopes, aí estava impedido o Luiz Eduardo. E aí o Cássio dá uma bronca também. Essa bola não tem lógica para zagueiro. Foi esse o grito do Cássio. E é por aí mesmo também, né? É por aí também, né? Claro que pode arriscar um pouquinho, mas tem que ter um pouco de juízo também. Tentou sair tocando uma bola curta ali pelo meio. Deu de presente nos pés do marcador. É, a gente viu isso. Olha aí. Olha o chapéu, que categoria, meu agora garoto. Foi, né? Agora foi uma belíssima finta do Cauã. Recuperação do Itaberaí, passa na esquerda com o Cleidson, livre, leve, solto, tem espaço o Cleidson, vai pro X1, Cleidson, leva pelo meio, fez o toque, o Luiz Eduardo não acompanhou. E aí fica maluco no banco de reservas o treinador, o Zé Roberto de Souza. Não tinha com quem jogar também, né? Ficou ali sem saber o que faz com a bola ali, com a oportunidade, né? E acabou perdendo uma boa oportunidade. Exatamente. Vai pra finta o Cauã. Uma, duas vezes. Opa! Falta do Maranhão. Em cima do Cauã. E aí o Maranhão toma bronca também do Caio Mota. Zagueiro número 4 do Itaberaí. Falou que o Cauã tava de costas. Não ia fazer nada. Pra que fazer a falta? Bacana também dos jogos da base é que a gente consegue escutar, acompanhar com clareza, né? Tudo que é dito ali pela garotada, os gritos. Então é o som do jogo também pra você. É o som do jogo, né? E quando a gente tá num estádio lotado, é impossível ali de ouvir. Até pros jogadores, né? Ouvir a orientação do treinador, fica difícil, né? Tem treinador que sai do jogo rouco. A gente vê várias vezes o Renato Gaúcho aí rouco, né? Sem voz pra poder dar uma entrevista coletiva, porque ele grita muito à beira do campo, né? Então, e esguela com o som do estádio, da torcida, fica meio que impossível, né? Justamente. Roda a bola o Atlético.
Vai avançando por ali o Macedo. Faz o passe pelo meio. Giovani divide. Luiz Guilherme pelo alto. Tenta o toque. Bem o Reni na marcação. A bola acaba saindo. É lateral para a equipe do Atlético. Aproveitar para dar mais uma passada no nosso bate-papo, nosso chat da FFTV. Já estamos com 23 minutos. O Ronaldo Silva está torcendo, falando bora, bora, Tourão. A Cássia Rodrigues pedindo um abraço para a cidade do Beluco, Bebedouro, interior de São Paulo. Eto Silva na torcida para o João, goleiro. Goleiro do Itaberaí. Falta para o Atlético. Em busca do primeiro gol, lançamento na área. Salta, não acha a bola o Jean. Bola acaba se perdendo pela linha de lado. Amanda Garcia, Cássia Rodrigues, todo mundo participando conosco. Macedo com o Matheus. De primeiro Beluco, com o pé esquerdo. É o Macedo. Ô Vitor. Diga, Dinho. Se vier a chuva aqui, tá preparando aqui, para frente da cabine aqui, o temporal, se chegar aqui nesse campo aqui, eu não sei não, viu? Espero que esse campo tenha estrutura aí, né, de drenagem aí, porque se vier a chuva que vem ali, mas é uma senhora nuvem ali, viu, carregada. É verdade. E vem chegando o Atlético com espaço, Jean, com o pé esquerdo, bateu! A bola acaba tocando na marcação, amorteceu pro goleiro João Henrique fazer a defesa. O João já faz ligação direta, buscando Luiz Eduardo. Bola quica, passa pelo Luiz, passa pelo marcador. É a recuperação da defesa do Atlético. Cauã com espaço, já toca com o Jean. Vai devolver? Que nada. Tem aí, demorou, tentou toque. Bola fica com o Almeida. Foi para a finalização, mandou por cima. Está faltando um pouquinho disso também, né? Arriscar. Marca dos 25 minutos, uma das poucas finalizações até aqui. O jogo é intenso, é bem disputado, mas está faltando um pouquinho mais de arremates. É, tem que chutar, né? Tem que chutar, mas tem que chutar com mais eficiência, né? É, o Atlético já deu alguns bons chutes rumo à meta ali, mas nenhum passou ali com grande perigo, né, do gol. O mais próximo que teve, o chute de quem chutou lá, parecia que só tinha a perna direita para subir no ônibus, né? Porque inacreditável. Então, precisa melhorar um pouquinho essa finalização, o time do Atlético, para chegar no gol. É, mas tá maduro o gol do Atlético, viu? Tá maduro. Bola recuada até o Igor. O Atlético mais uma vez inicia a jogada com o goleiro. Vem até o Macedo. Érica cabeça, dá o break e volta no Igor mais uma vez. Se jogando o Matheus. Beluco recua também, fica entre os dois atletas mais adiantados do Itaberaí, Igor. O Atlético roda e tenta achar espaços na marcação do Itaberaí. Macedo vai avançando. Já no campo de ataque, Macedo tenta o passe pelo alto. Reni usa o corpo, toma a frente e dá um bico para onde o nariz aponta, manda direto para a linha de lado. E de certa forma também o Atlético parece não ter pressa também, né? Vai valorizando também, matando o tempo. Sabe que a qualquer momento pode desequilibrar o jogo e uma bola dessa entrar e, quem sabe, finalizar a partida, né? Giroto, mesmo caído, bateu uma embaixadinha, fez o toque. Jean, 1-2 na marcação, Jean divide, continua com a posse. Escora, vai avançando, o Atlético tenta o passe na esquerda, era para o Luiz Guilherme, recuperação do Itaberaí, que vai se lançando ao ataque. Fez o toque pelo meio. Caio Henrique. Caiu. Bola favorecendo ao Itaberaí. Na dividida, recuperação do Atlético com o Jean. Tem espaço, camisa número 11. 1, 2, 3, cercando ele. Fez o toque na ultrapassagem do Giovani. Giovani fez o passe na área. Giroto levanta a cabeça. Giroto passou na pequena área, dividiu o Giovani. A bola vai entrando, foi pra fora.
Na chegada do Atlético, o Giovani dividiu na pequena área, a bola fez passou o toque. Lá. Não ultrapassou do Giovani, Giovani. Fez o marcador, passe na área, Giroto, levanta a cabeça, Giroto passou na pequena área, dividiu o Giovani, a bola vem entrando, foi pra fora. Fez o toque, não ultrapassou do Giovani, Giovani. Fez o passe na área, Giroto, levanta a cabeça, Giroto passou na pequena área, dividiu o Giovani, a bola vem entrando, foi pra fora. Tentou de voleio, a bola ficou viva ainda. Segue o campo ofensivo Atlético, recuo feito. Luiz Guilherme faz lançamento na direção da pequena área. Aí gritou, é minha! E foi mesmo. O João Henrique, goleiro do Itaberaí. Deu e fez! Camisa número 1. Gol! Jean escapou do segundo, bateu e fez! Só comunicar o pessoal que está em casa aí nos assistindo. Tivemos aí um pequeno problema técnico aí com a nossa transmissão, com a live, mas já voltamos já aí, viu? Para a conexão, estamos conectados. E o pessoal vai passar o replay aí, Vitor, se você quiser ficar de olho aí para a gente poder rever esse lance, porque o Jean é um perito, né? O Jean é um perito de chute fora da área ali e foi um grande golaço, né? Enquanto o Dinho falava, você acompanhou o replay do gol do Jean. Acabou de abrir o placar para o Atlético, 1-0 para a equipe rubro-negra. E o gol saiu, né, o Dinho? Vale destacar mais uma vez o Atlético pressionando a saída e o Itaberaí acabou bobeando no sistema defensivo. Acabou perdendo a bola, o Jean aproveitou muito bem e aí foi para jogar individual, saiu costurando na área e bateu deslocando o goleiro. Ele é muito bom nisso, né? Nesse tipo de jogada, de batida, bate muito bem. É, e ele fez a jogada certinha. Eu falava agora há pouco que se a chuva chegasse aqui, aquilo que não estava fácil para a vida de nenhuma das duas equipes, agora piorou, né? Piorou agora para a equipe do Itaberaí, né? Já vinha perdendo, ou melhor, estava em 0-0 antes da chuva. Começou a chuva, tomou um gol e agora vai dificultar ainda mais o futebol, né? Porque agora fica mais escorregadinho. E agora uma confusão ali para QB, de quem que é a bola? Porque o quarto árbitro ali marca ali o lateral, parece que ele quer apitar junto com o juiz e fica os dois ali apitando, né? Um de fora e um de dentro. Aí ele fala uma coisa, o jogador faz, o dono do jogo marca outra coisa e fica nessa, né? É, tem jogador do Atlético caído por ali. E vai vir cartão, viu? 1-0 pro Atlético e aí o Breno Souza tirou o cartão do bolso para mostrar o primeiro amarelo da partida para o número 7 do Itaberaí, o Cleidson. Pegado um pouquinho mais forte em cima do Beluco. Soltou o braço ali, né? Não quis nem saber. Veio aqui beber água, não quis nem saber o que estava ocorrendo, né? Aquele negócio. Passei por cima, olhei nem a placa. O Beluco com a mão no rosto. Lembrando que o Itaberaí, logo após o gol, também já fez a primeira mexida, né? O José Roberto Souza, ele tirou o Caio Henrique 11 e colocou o Kennedy, camisa 20. Tentando aumentar um pouquinho também o poderio ofensivo do seu time. Tudo certo com o Beluco. O jogo será reiniciado com muita chuva nesse momento aqui no César Ferreira Pacheco, em Goiânia. Atlético 1-0, o Atlético vai mantendo a invencibilidade. Itaberaí, que ainda não pontuou, ainda busca também seu primeiro gol no estadual. E aí, falta do Maranhão, tentou tomar a frente. E aí o Breno Souza aproveita uma bronca também no Jean, autor do gol, que é quem sofreu a falta. Porque o Jean reclamou e o Breno falou, joga a bola. Tá jogando bem? Joga a bola. Apita comigo. É, e o jogo agora vai tender a ficar um pouquinho mais disputado, né? Porque agora vai escorregar mais, vem a chuva, o nervosismo. Né? O Itaberaí vai perdendo por 1-0 e vai começar agora o jogo ficar um pouquinho mais quente. Opa! Calma, que patinada, hein? Ainda bem não tocou na bola, então tá tudo certo. E aí o Cauã vai tomar um cartão amarelo. O juiz considerou que foi cera, só que aí também. Ai, ai. O Cauã acabou escorregando. Não foi nada intencional mesmo.
Vai chegando o Atlético dentro da área. Almeida recua. Com o Giovani. Tenta a finta. 1-2 na marcação. Giovani dividiu. Ganhou. Cruzamento rasteiro. Corta o Maranhão. É escanteio para o Atlético. E aí eu achei que o juiz ia dar um cartão amarelo pro gramado, que derrubou o Cauã. É, ele veio ali, ele ficou nervoso também, né? Ele entrou no lance do nervosismo ali e distribuiu ali o seu cartão, né? Mas precisa manter pé quente e cabeça fria, né? Almeida na cobrança, escanteio pro Atlético em busca do segundo gol. A bola quicou. Corta de coxa o zagueirão Caio Mota. Para o segundo escanteio consecutivo, Almeida. É o Gustavo Almeida, número 10 do Atlético. Cobrança de novo na primeira trave, bola quicou, ficou viva. João Henrique salva! No toque de cabeça por ali do Giroto. Olha o chute, a bola desvia e é novo escanteio para o Atlético. Bola na primeira trave, teve um desvio ali. O Giroto, meio no susto, cabeceou. E o João Henrique fez grande defesa. Ô Vitor, só pra gente poder lembrar aqui que o Jean, né, com esse gol que ele marcou agora há pouco, ele entra aí na artilharia isolada para a equipe do Atlético com 2 gols e disputa a artilharia, né? Ele agora disputa a artilharia depois do lance. Escanteio cobrado, rasteiro, corta a marcação do Itaberaí. Cleiton, no olho no peito. Acaba perdendo, chance de contra-gol para o Itaberaí. Tocou de primeiro o Bernardo. Divide o Kennedy, rasga. Chutão, quase. Surpreendeu o João Henrique, apenas acompanhou a reposição completa, Dinho. Não, só para poder completar, o João Vitor, né, do Guanabara City, tem 2 gols. Então o Jean do Atlético agora empata com ele na artilharia, né, cada um com 2 gols. E é o artilheiro do Atlético, né, o Jean. Exatamente, o Atlético que chega então aos 5 gols nesse Goianão. Marcou 1 gol na primeira rodada contra o Guanabara, marcou 3 contra o Royal, fora de casa, e agora marca então seu 5º gol em toda a rodada. O Atlético deixando sua marca, balançando as redes adversárias. Itaberaí que ainda não marcou gols na competição. Kennedy protege, escapa da falta. Kennedy segue com a bola, passa por 1, por 2. Deixa com o Luan, é o capitão do time Itaberaí. Que bola para o Cleiton. Cleiton fez a finta. Foi entrar na área, caiu. E a falta foi marcada a 1 passo da área. Aí fica na bronca ali o Cauã. 2, veio no embalo, deixa o Luan, é o capitão do time Itaberaí. Que bola pro Cleiton. Cleiton fez a finta. Se ele passa, foi entrar na área, caiu. E a falta foi marcada. Bola parada, é uma boa e excelente oportunidade agora para a equipe do Itaberaí. De bola parada, né? Colocar essa bola lá dentro. Chovendo, meu amigo. Chute rasteiro, então. Tem grande chance de entrar, né? A bola percorre ali, engana o goleiro. Escorrega mais no campo ali do rumo do gol. E aí agora tem a oportunidade da vida agora aí, eu diria, para a equipe do Itaberaí. Uma falta em ótima posição para a equipe do Touro. Está com a bola nos braços ali o número 10, que é o Bernardo, na marca dos 39 minutos e meio desse primeiro tempo. Antes da cobrança, o Bernardo foi chamado ali para um tete-a-tete. Vai receber orientações específicas do treinador José Roberto. Falou ali, ó, tem que fazer o seguinte, meu garoto. Pega a bola, bate daquele jeito ali. É, vai receber orientação ali agora para poder bater lá. Ele fala, né, ele faz o movimento ali do chute, de dar o tapa na bola. E aí tem um negócio, né, Dinho? Com essa chuva, campo pesado, às vezes até um chute rasteiro pode ser perigoso. Então aquela bola meia altura que quica na frente do goleiro, bola parada, vira um perigo danado. É o que vinha fazendo agora há pouco o Atlético, né? Arriscando, chutando da onde dá, né? Batendo pro gol, porque numa dessa aí, minha amiga, essa bola, aquela quica no chão, ela pega igual uma bala, né? Pro rumo do gol. Então, exatamente. É sempre um grande perigo, né? O Cleiton recebeu atendimento, vai deixando o campo, daqui a pouquinho retorna na equipe do Itaberaí. Tá posicionado com as mãos na cintura, concentrado o Bernardo. Estamos com 40 minutos. Kennedy saiu da bola. Bernardo e Maranhão. Maranhão com o pé esquerdo, Bernardo com o pé direito. Cinco do Atlético na barreira, vai chegando o sexto. Ainda tem um deitado também para evitar o chute rasteiro.
Igor no gol. Maranhão com o pé esquerdo, Bernardo com o pé direito, 41 do primeiro tempo, autorizado, Maranhão com o pé esquerdo, passou na bola, Bernardo com o pé direito, bateu rasteiro, bola toca no paredão do Atlético que estava ali, montado com 7 jogadores na barreira, acabou autorizado, Maranhão com o pé esquerdo, passou na bola, Bernardo com o pé direito, bateu rasteiro, né? Apesar de ter toca na barreira, mas é aquilo que a gente falava, né, um chute forte ali, que se a bola quica no chão, a bola entrava no gol. E ela tinha endereço certo, essa bola. Exatamente. Escanteio para o Itaberaí. Na ponta direita. Lançamento. Na entrada da área. Corta a marcação do Atlético. Sobrou com o Maranhão. Com o pé esquerdo. Puxa para o lado esquerdo. Maranhão com espaço. Toca curto. Cleidson de volta ao campo. Cleidson faz o toque por baixo. Corta do jeito que dá a defesa do Atlético. Opa! Escapou ali. A bola volta com a defesa atleticana. E fica um pé de ganha danado. Agora tenta acelerar o João Gabriel. Fez o lançamento, bola. Como o Dinho vinha destacando, pegou no gramado, pegou velocidade, aí acabou se perdendo para a linha de lado, não alcançou o Giovani. Ô Vitor, agora o segredo agora é apertar a jogada, né? Porque a bola espirra, né? Então é a hora que o jogador apavora, a bola não corre. Então essa é a hora de apertar a marcação, né? E aí até por isso a gente está vendo também o aumento de tentativas aéreas, né? Muita ligação direta, o pessoal tentando forçar também cruzamentos. A tendência é aumentar cada vez mais. Fica difícil de carregar a bola, de ficar trabalhando pelo solo. E opa, o Luiz Eduardo caiu. Sobrou ainda com o Itaberaí. O Luiz Eduardo ficou sentindo. Kennedy fez o toque por elevação. Que bola! Ajeita o corpo com o pé esquerdo. Pegou muito embaixo. Isolou o Bernardo. A jogada foi muito boa. Que lançamento do Kennedy. Uma jogada sensacional, um passe que pra mim eu só vi o Ronaldinho Gaúcho fazer esse tipo de passe. Opa, aí, viu? O Luiz Eduardo caiu, sobrou ainda com o por cima inteira da marcação, colocou, vai garoto, faz o gol aí, deu um tapa, sabe? Foi um garçom que serviu ele assim, uma cerveja bem gelada assim pra ele, sabe? Num dia quente, e ele infelizmente, né, não soube beber ali, né, o melhor da vida, né? Infelizmente, na cara do marcador, acabou ali se apavorando, dando esse chute ali, que passou léguas do gol. Grande oportunidade desperdiçada, então, pela equipe do Itaberaí. Tudo certo com o Kennedy. O Luiz Eduardo estava caído também, já se levantou. O Kennedy é quem acabou recebendo atendimento na sequência do lance. 43 do primeiro tempo, 1-0, o Atlético vai vencendo. Matheus, deixa com Macedo, Macedo com o pé esquerdo, faz o lançamento, buscando o Jean, sobra Cauã, tenta o passe, marcação boa ali do Luan, divide uma, duas vezes, Jean de novo com Cauã, com o pé esquerdo, lançamento para o Jean, aí forçou a amizade, a bola acaba se perdendo pela linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Itaberaí. E a galera participando conosco, Amanda Garcia diz que o goleiro é bom, não vai entrar nada, se referindo então ao Igor. Leozinho Beluco também participando, Eric Fernando, Paim Nascimento. Arthur Miranda, Maurício Neves. Graziele Pardal. O Jota Costa. Jair Camargo diz que está no Rio de Janeiro torcendo para o Dragão, acompanhando o trabalho do campeoníssimo Luiz Miguel. Luiz Miguel que hoje está como opção no banco de reservas do Atlético nesse jogo, é o número 14. Ele sobe a placa, 3 minutos mais nesse primeiro tempo, então vamos até 48. De bom tamanho, Dinho? Já estamos 45. É, tá de bom tamanho, né? O jogo até então teve no domínio aí da arbitragem, né? Não teve grandes dificuldades. É, o jogo pouco parou, tá de bom tamanho, né? Até 48, tenta a jogada o Giovani. Domina, gira, marcação aperta. Ele sai jogando pelo meio. Tenta a finta o Jean, acaba desarmado na bola. Ganhou na moral o Maranhão. E fez o toque com o Cleidson, ele é muito veloz. Cleidson, ele tentou escapar no meio de dois marcadores, o Beluco recupera. Com o pé esquerdo já sai jogando com o Giovani. Esse é o problema, né, Vitor, da equipe do Itaberaí, né? Quando chega, tem a posse de bola na área defensiva do Atlético, né? Na sua área ofensiva,
não consegue ser efetivo, porque sempre o jogador fica com a bola e não sabe o que fazer com a bola. Ou ele tem que correr com a bola até o fundo do gol, na linha de fundo, para tentar fazer alguma coisa. Cauã faz o lançamento na área, de peito, acabou ajeitando pro Giovani. Ele solta uma bomba, explode na marcação ali do Igor Lopes e a bola foi para fora. E não tem coisa pior, né, do que você estar ali em aflição, ali, doido para se livrar da bola, e não tem com quem se livrar, né? Não tem com quem tocar ali e passar essa bola. O lançamento pro Jean, dominou no peito, dentro da área, dividiu. Jean seco a bola, com o pé esquerdo. Marcação aperta, Jean. Bola vai escapando, sobrou com o Cauã. Levantamento feito, Giovani de cabeça. Opa, a bola vem escorregadia e em dois tempos defende o João. E a bola passa do primeiro, vai sobrando com o Macedo, marcação do Itaberaí aperta, recua até o goleiro Igor. E aí tá complicado o Igor, conseguiu bater com o pé direito e opa, escorregou também na sequência o Cauã. É o que a gente tá falando. Gramado muito escorregadio, chuva forte aqui em Goiânia no SESI Ferreira Pacheco. E aí fica complicado pra galera conseguir se manter em pé, especialmente correr com a bola. Proporcionando alguns tombos, né? E tem que aproveitar esse momento. A gente viu ali que nesse lançamento, né, o zagueiro do Atlético furou essa bola e tem que acreditar nisso aí, nesse tipo de jogada. É fazer o lançamento, acreditar que ele vai furar a bola e ter a oportunidade, né, de fazer o gol. Divide, Giovani, faz a finta. Giovani, com habilidade, jogou na direita com o Almeida. Na ultrapassagem, Almeida segura. Foi para jogar individual, Almeida com o pé canhoto, com o Giovani. Tem espaço na intermediária, bateu com o pé direito, bloqueado. Bola vai no alto, opa, bem escorregadia. O João Henrique faz a defesa em dois tempos. E aí, 48, aponta o centro do campo e apita Breno Souza. Fim de papo no primeiro tempo, Atlético 1-0 para o Itaberaí. O gol foi marcado pelo Jean aos 31 minutos. Dinho Rios, e a análise desse primeiro tempo, o placar reflete o que as equipes apresentaram? É, representa aí mais o jogo do Atlético, né? Que foi bem mais efetivo, se arriscou mais, lançou mais, chutou a gol. Diferente do Itaberaí, que de início parecia um time mais aguerrido, né? Parecia com mais vontade e depois se rendeu aí ao cansaço daquela forte marcação inicial que vinha imprimindo no início da primeira etapa. Sentiu... Ficou mais recuado, se defendendo mais e deixando o Atlético jogar, né, na sua área defensiva. Tomou esse gol, um gol ali que realmente ali pouco pôde fazer ali o goleiro da equipe do Itaberaí. O Atlético, sem dúvida, é muito mais efetivo, né, jogando em casa, né, tem essa obrigação de vencer o jogo, né, de dominar o jogo, ainda mais, né, se tratando que ele é o terceiro colocado jogando contra o Lanterna, né, da competição até o momento. Então, o jogo agora segue, né, com essa chuva e o Itaberaí tem que tirar proveito disso, né? Às vezes, até das coisas ruins, a gente tem que tirar o proveito, né? Está chovendo, arriscar mais, fazer alguns lançamentos, a bola pingar no chão e correr, acreditar numa jogada de contra-ataque ou de ataque, né? Então, e chutar pro gol, né? Tem que tentar. Sempre ali, sair um pouco mais a marcação também do Itaberaí. Porque sempre quando tem a posse de bola ali, não tem com quem jogar, né? O time fica ali apático, né? Dependendo ali de uma jogada individual que não sai, né? E sempre vem dois, três marcadores do Atlético para poder pegar essa bola para trás. Então, a vida do Itaberaí já não era fácil, agora com essa chuva ficou mais difícil. Mas precisa se arriscar mais no jogo. Vamos para um rápido intervalo, daqui a pouquinho tem muito mais de Atlético e Itaberaí. Por enquanto, vitória do Dragão sobre o Touro, 1-0, gol do Jean. Vamos para um rápido intervalo, daqui a pouquinho tem muito mais. Aproveita, toma água, compartilha para geral, que daqui a pouco tem todo o segundo tempo de um bom jogo do Goiano Sub-20, temporada 2024. Cara, que sucesso isso! União de pessoas e crescer junto.
Eu acho que deve ser tipo o Jorge Matheus, né? Com a nossa equipe, nossos fãs. Sempre tem alguém do lado ali pra dar uma força. Né? Cara, tipo o Sicoob, que é uma cooperativa que vai muito além de produtos e serviços financeiros. E o legal é que você participa dos resultados e, acima de tudo, tem voz ativa. Por falar em voz ativa, bora cantar? Vamos lá. Mas que uma escolha financeira, Sicoob. Voltando aqui, a gente estava acompanhando também os principais lances desse primeiro tempo. Você está com uma convidada especial, Dinho. Quem é ela? É uma convidada toda especial aqui, que é a mamãe do Igor, o goleiro do Atlético, né? O number one do Atlético. Vamos conversar aqui um pouquinho com ela?
Primeiramente, qual é o nome da senhora? Ivete. Dona Ivete, a senhora está aqui, vinha me contando agora há pouco aqui, que acabou sofrendo um atropelamento, um acidente tempos atrás. E mesmo assim, no sacrifício, com as muletas, né, veio para poder assistir o jogo. É um filho, dá orgulho esse menino, Igor? Demais da conta, é um ótimo filho, tenho muito orgulho dele. Nossa, ele é bom em todos. Ele é bom no futebol, bom filho, bom irmão, e eu tenho o maior orgulho. Eu vim nem que fosse de cadeira de roda, mas eu vim ver meu filho jogar hoje. Você, Vitor, falava da importância da família, né, de poder incentivar, igual tinha um pai incentivando um jogador agora há pouco no chat que você leu. É importante, está aqui os pais, né, do Igor, que está aqui, a irmã, o pai, a mãe, né, todo mundo aqui acompanhando. Gil, aproveitar também, que está com os papais do Igor, contar um pouquinho. Quem é o Igor? Quantos anos chegou no Atlético? É de Goiânia mesmo? Conta um pouquinho da origem do garotão goleiro do Atlético. O Igor chegou no Atlético ano passado, não foi? Ele estava no Cruzeiro, aí veio para cá pro Atlético ano passado. Ele ficou 4 anos no Cruzeiro e chegou para cá o ano passado no Atlético. Aqui o pai dele também? Qual é o nome do senhor? Manuel. Senhor Manuel, o senhor estava falando o quê? O Igor foi pro Cruzeiro com 14 anos. Eles foram em 8 e só ele passou. E desse dia para cá a carreira dele começou e nós temos muito orgulho pelo filho que nós temos. Vocês vêm aqui incentivar, né? Vem todo mundo, né? Todo jogo é assim, vocês vêm incentivar, participam? Com certeza, não perdemos o jogo dele. E tem até a irmã dele aqui, Vitor, que também está aqui. Qual que é o seu nome? Manuele. Manuela, e o seu irmão aí? É, em casa, como é que é vocês dois lá? Vocês se entendem? Como é que é essa relação de vocês? Às vezes rola a biga, mas às vezes é da biga. Mas irmão não tem como, né, Vitor? Irmão não tem como, né? Quem tem irmão sabe como é, né? A disputa ali por tudo, né? Tudo vira briga, né? Exatamente, mas bacana demais. A Manuela tem 7 anos. 7 aninhos, né? Mas é mais novo do Igor. Legal demais essa relação. E é bom também a gente registrar o carinho da família com os atletas. E o pai tá falando aqui o seguinte, Vitor, que os dois sentiam muita falta, né? É aquele negócio, né? Entre tapas e beijos, é ódio, é desejo, né? Então, assim, os irmãos também, né, não são diferentes, né? Ele tá falando aqui que quando ele tá longe, ela sente falta, né? Dele, né? Sente falta da presença. Agora, quantos metros de altura que ele tem, o Igor? 1,96. Bastante alto, né? É, bastante, né? Ele com 14 anos ele já estava com 1 metro e parece que era 1,92 m, entendeu? E ele foi muito bem avaliado no Cruzeiro e ele tinha vontade de vir para cá para ficar perto da família, né? E ele conseguiu. E Deus vai abençoar e está abençoando a carreira dele e com fé em Deus eu quero ver ele lá em cima ainda. E ele sempre foi goleiro, sempre quis ser goleiro, mas com esse tamanho também, né? Ele sempre respirou futebol, não presta para mais nada, só para bola, desde pequenininho. E ele fez aquele gol inédito, né, que foi de goleiro a goleiro, e para nós foi um grande orgulho. E ele é orgulho para a família e para os amigos. É um menino de exemplar, não é rueiro, familiar, é excelente. Eu não tenho como falar diferente. É assim, as pessoas que convive com ele também falaria a mesma coisa que eu estou falando. Aí, os pais do Igor, né, a família do Igor, goleiro do Atlético, ele falava aqui, Vitor, que ele tem apenas 1,96 m, o garoto, apenas. E calça 46, e calça 46, agora você imagina, né, o tamanho desse homem, né, o pé 46, um tamanho de 1,96 m, é realmente um gigante, né. E ainda está na fase de crescimento, né? Será que tem tempo de crescer mais ainda? Será? Está com 18 ainda, né? Ainda cresce mais um pouco ainda. Eu ainda não perdi a esperança de crescer também mais um pouquinho, Dinho. Imagina o Igor com 18. Com 18, né? Quem dirá, né? Quem dirá a gente aqui, né? A gente que espera crescer mais alguns centímetros, mas 1,96 m não é brincadeira não, viu? O treinador Cancão, que ele que descobriu o Igor, levou o Igor para o... Que chama aí, Ivete? Ivete? Levou o Igor para o Rony abraçou a causa
E ele está firme até hoje, graças a Deus. E parabéns, meu filho. Que Deus te abençoe. Aí, ó. É isso que é importante, é a família participar, incentivar. Quem pode vir, vem aqui, né? Até o jogo, vem até o estádio, vem até a beira do campo. Quem não pode, acompanha pela internet, né? Dá o seu alô, o seu recado. O importante é participar, mandar a sua energia. Isso que é sempre muito bonito, né? A família é sempre em primeiro lugar, então isso é importante, né? A família também participar da vida do atleta. E aí tem uma participação também do Luiz Carlos Gomes no nosso chat, falando que o Igor, o Beluco e o Cauã chegaram em 2023, vindos do Cruzeiro. Então, o trio que veio do Cruzeiro para reforçar o Dragão. O Dragãozinho, como a gente chama carinhosamente, é a base do Atlético. É, e são bons reforços, né? Estão mostrando aí em campo. É, o goleiro Igor, né, na competição, só tem um gol sofrido até agora, né? Foi no gol da estreia do empate 1-1. Com o Guanabara. Com o Guanabara, jogando aqui mesmo. E até agora aí não teve grandes perigos nesse jogo do Itaberaí, né? Não foi necessário ali ser acionado ali nenhuma vez, né? Pra gente ser mais exato, até agora o Igor não mostrou ali nesse jogo de hoje as suas defesas. É, falando um pouquinho de cada uma das equipes do Atlético, tá tudo certo? Tem algo para ajustar ainda, pensando no segundo tempo, para quem sabe aumentar o placar e garantir vitória? Daqui a pouco a gente fala do Itaberaí, mas primeiro do Atlético, Dinho. É, o Atlético, como eu falava, né, é um time muito homogêneo, né, tecnicamente, né? É um time que, para mim, na minha opinião, hoje apresenta um futebol mais razoável do que apresentou na estreia, né? Diante do Itaberaí. Tem uma certa dificuldade ali em alguns momentos, principalmente na hora ali de concluir a jogada, apesar de ter feito ali o seu gol, mas tem ali essa dificuldade. Eu acredito que se o Petros entrasse aí, a gente ia ver o que ia dar, né? Eu acho que a mudança ali de pensamento de ataque para o Atlético seria a entrada do Petros. E pensando do lado do Itaberaí, o que fazer para conseguir o primeiro gol na competição e buscar um resultado positivo hoje contra o Atlético? É sair de trás, né? Sair da jogada, o Itaberaí fica muito atrás, sempre quando tem a posse de bola na frente, não tem com quem jogar. O jogador tem que criar a jogada sozinho, ser criativo, e muitas vezes falta essa criatividade, porque chega 2-3 do Atlético na marcação, em cima do lance, e dificulta a vida do centroavante, do meia, né? De quem chega ali ali na frente. Então, precisa também chutar pro gol, né? Aproveitar que choveu, que o campo está escorregadio, e arriscar, né? Experimentar o goleiro Igor lá para ver se ele está em dias lá no treinamento de goleiro. Então, precisa arriscar. O que faz o Atlético, né? Por outro lado, ele chuta pro gol. E o Itaberaí até agora não deu nenhum chute convincente, né, pro gol. É, aproveitando as equipes já de volta ao campo de jogo, uma alteração mais de cada lado. O Itaberaí já tinha feito uma mexida no primeiro tempo, que foi a saída do Caio Henrique 11 para a entrada do Kennedy 20. Agora volta para o segundo tempo com o Robert Salles, 19, no lugar do 9, Luiz Eduardo. E o Atlético, com a primeira mexida, volta para o segundo tempo com o Luiz Miguel, camisa 14, na vaga do Cauã, número 2. Cauã, que já tinha tomado um cartão amarelo, então não volta para o segundo tempo. 2, Cauã saiu, entrou o Luiz Miguel, 14. E aí, tudo pronto, o jogo ser reiniciado para pontapé inicial do segundo tempo. Giroto é quem vai dar o primeiro toque na bola nesse segundo tempo. Autoriza o árbitro, bola rolando. Vamos para o segundo tempo de, por enquanto, 1 para o Atlético, 0 para o Itaberaí. O gol foi do Jean. Lançamento exatamente com o Jean. Raspou de cabeça, era para o Giroto, corta a marcação do Itaberaí. E a chuva parou, ainda bem. É, parou e o gramado continua ainda liso, né? Continua ainda um quiabo ainda. Tem problema. Uma dificuldade a menos, mas não significa que solucionou todas. E é o que precisa acreditar o Itaberaí, né? Tentar fazer esses lançamentos de bola rasteira aí, acreditar, chutar, porque uma hora dessa a bola entra. Kennedy faz a finta com o pé direito, tentou o lançamento rasteiro, a bola ficou muito forte, ficou com o goleiro Igor. É onde você vê, tinha 7 jogadores do Atlético lá atrás contra 4 no ataque do time do Itaberaí. Fica difícil, né, furar esse bloqueio, né, do Atlético, né? Sempre defensivamente
é muito redondinho lá atrás, né? Defende muito bem. É composição muito bem feita. Muito bem feita, é isso mesmo. Estamos no primeiro minuto do segundo tempo. Giovani, boa finta. Puxa para o pé esquerdo. Giovani faz lançamento. Pelo alto, corta do jeito que dá. O Caio Mota. O pessoal estava me falando que o Caio Mota, apelido é Londrina. Caio Mota, que é um zagueiro de 2006. Nascido em 2006. Time Itaberaí, que tem como também curiosidade, Odinho. Atletas muito jovens. Tem o João Henrique, goleiro, que 15 anos de idade apenas. Está jogando já o sub-20, estava jogando sub-15 ano passado. Agora já dá esse salto para integrar o time sub-20 do Itaberaí. Ele e também tem 15 anos, de 2009, o Lucas, goleiro reserva. Então os dois goleiros do Itaberaí são 2009 com 15 anos de idade. Isso é muito bom, né? Já está uma categoria avançada, que a gente sabe hoje que o jogador, além de ter vida curta, então hoje com pouca idade já favorece aí já até o profissional, né? Como o caso do Hendrick, por exemplo, aí, que já favorece aí o Palmeiras. E, então, a gente sabe que hoje a idade é só um detalhe, né? Kenneth, boa finta. Passa por um, por dois, a bola ficou complicada. Luan, dois na marcação, ele volta até o Caio. Chutão do Caio. Bola sobra tranquila, tranquila para o Macedo. Zagueirão número 4 do Atlético. Almeida. Ergue a cabeça. Deixa com o Matheus. Marcação do Itaberaí. Vai subindo, vai tentando pressionar. Giovani de primeira. Pelo meio. Bola desviada. Sobra com o Giroto. Ele divide e rasga do jeito que dá o Caio. Almeida, Robert, Bernardo, de primeira, jogou na ala esquerda. Na ponta esquerda, o Cleitson. Fez a finta, para quem vem chegando, é o Igor Lopes. Igor, abriu na esquerda, para o Maranhão. Bate bem na bola o Maranhão. Tentou a finalização rasteira, no meio do caminho, conseguiu travar por ali. Número 11, o Jean. Ajudando na recomposição defensiva. Luan domina, 1, 2, 3 na marcação, bate a bate. Bola vai ficando na área, tranquila, tranquila com o goleiro Igor. Pediu, recebeu o Luiz Miguel, número 14 do Atlético. Tabelinha esperta, deu certo. Giovani com espaço pela ponta direita. Giovani vai arrancando. Luan coloca o corpo à frente. Último toque foi do capitão do Itaberaí. É tiro de canto, escanteio para o Atlético. Quatro minutos do segundo tempo, Atlético em busca do segundo gol, Giovani na cobrança. Pé canhoto, bateu em curva, toque de cabeça! Tá lá dentro! Gol do Atlético! É dele, Matheus, camisa número 3! O Pedro Giovani cobrou o escanteio cheio de veneno, com curva. Bola passou pelo goleirão João Henrique e apareceu livre, leve, solto, cabeceou para o gol vazio. Matheus ampliando a vantagem rubro-negra na marca dos 5 minutos do segundo tempo. Atlético 2, 0 para o Itaberaí. Que subida de bola, né? Subiu sozinho, livre, livre ali. O zagueirão subiu lá em cima, sozinho ali. Tinha mais dois jogadores do Atlético ali para um rebote, logo ali acompanhando ele. E sensacional, né? Bola parada ali, boa oportunidade, escanteio, para poder ampliar aí o marcador. O que já estava bom ficou melhor ainda, né? Sem dúvida alguma, o Atlético amplia a vantagem. Com a vitória momentânea, vai chegando aos 7 pontos. Mantendo a invencibilidade na competição. Lançamento. Giroto, um trabalho de pivô. Foi bem. Escapou do primeiro marcador, girou, e o passe nas costas do Jean, que estava se movimentando para voltar.
Lateral para o Itaberaí. O Reni adiantou bastante. Agora volta. Erro de passe do Igor Lopes. Reposição manual para o Atlético. Luiz Guilherme cobrou. Girou, divide. Boa finta do Almeida. Ele tenta passe mais invocado. O último toque foi dele. Lateral cobrado. Toque de cabeça bem. O Beluco na marcação. Kennedy com Luan. Domina, gira corpo. Com o pé esquerdo. Boa inversão com o Maranhão. Sendo uma boa opção ofensiva do Itaberaí. Ele com o Bernardo. Ele domina a bola. Escapa um pouquinho. O Beluco recupera. Recuo feito até o Igor. Chutão do Igor. Bola sai em lateral para o Itaberaí. Marcando 7 minutos do segundo tempo. Passa pelo alto, toque de cabeça o Matheus. O Maranhão tentou o passe pelo alto, marcação do Atlético cortou, Giovani impediu a saída, toque de cabeça. Só que deu certo para o Itaberaí. Vai avançando o Robert, tenta a finta, bloqueado. Bernardo com a sobra. Almeida está em cima, Luan. Faz o passe com o Cleiton, ele escapa do primeiro, passa pelo segundo, aí vem dividindo o terceiro marcador. O último toque foi do Cleiton, é lateral para o Atlético, lado direito de defesa. O Vitor, eu sinto muita falta aqui do Reni, né, o lateral direito aqui do Itaberaí. Ele subiu um pouquinho mais aqui pela direita, né, acreditar numa jogada o time do Itaberaí pela direita, né. Sempre quando pega a bola, é sempre ali pelo meio, quanto mais ali pela esquerda, né. E eu já vi ele aqui duas, três vezes subindo livre aqui pela direita, aqui, mas a bola não chega nele de jeito nenhum. A jogada do Itaberaí não chega aqui pela direita, mas de jeito nenhum nesse segundo tempo. João Gabriel, belo passe. Com o Jean, pela ponta esquerda, vai para o X1. Jean. Ameaça, tenta o toque. Marcação desvia com o Lucas Lima. Cobrança lateral na área com o Giroto. Recuo feito. Luiz Guilherme, ergue a cabeça, lançamento na área para o Giovani. Bola muito forte, sobrou, pegou de primeira e mandou por cima. Manda direto para fora, mas boa criação de oportunidade ofensiva do Atlético, apareceu na área, finalizando de bate pronto por ali o Beluco, número 5. O Atlético agora vai pressionando a saída do Itaberaí, com dois jogadores. O Almeida é quem vai dar o bote. Passe errado da saída do Itaberaí, recuperação mais uma vez sobre o Negra. De primeira, Beluco, com Almeida, se enrola com a bola, Almeida escapa com o pé direito, tem espaço, jogou na direita, com o Luiz Miguel, cruzamento muito forte, toque de cabeça, mas a bola acaba saindo pela linha de fundo, completando 10 minutos, 2-0 para o Atlético, e aí o gol saiu muito cedo também no segundo tempo, positivo para o Atlético, dá uma tranquilidade a mais, a gente vê que o time está mais solto, e atrapalhou completamente a estratégia do Itaberaí também, né? Tudo que planejou o Zé Roberto para essa volta de segundo tempo, tomar um golo já com 4, 5 minutos. É, tomou um banho de água fria aqui hoje, né? Literalmente. É, mas tem muita dificuldade. Essa marcação do Atlético, ela é muito boa também, né? Uma marcação certinha. Não dá espaço para o Itaberaí criar nenhum lance de jogada. O Itaberaí não sabe criar uma jogada de linha de fundo ali. Zagueiro, lateral para mim tem que ir no fundo. Tem que ir no fundo e cruzar a bola. Lateral que não cruza a bola não sai jogada, não.
Olha a bobeira do Maranhão. Chega dividindo. Na sequência, o Maranhão bem demais, ganhou. Já solucionado também, a gente estava com um pequeno probleminha na questão do áudio, já solucionado. Estamos acompanhando o segundo tempo de Atlético 3, Itaberaí 0. É, a bola tocou no árbitro Breno Souza. Jogo reiniciado. Atlético vai vencendo por 3-0, gols do Jean. Abre o placar no primeiro tempo. Matheus e do Giovani, Pedro Giovani, os três gols do Atlético. Itaberaí que teve o Cleidson expulso, tomou o segundo amarelo. E o Atlético confirmando as duas últimas mexidas. O Peterson no lugar do Giroto. Peterson 19 no lugar do 9 Giroto. E o 20 Uri no lugar do 11 Jean. De cabeça. Robert divide, recuperação do Atlético. Macedo. Matheus, Beluco. Vai ficar com o Almeida. É o Gustavo Almeida. Bom passo na esquerda. Pro Luiz Guilherme, ele divide. Último toque foi do número 6 do Atlético, é lateral para o Itaberaí. O Vitor, e o Itaberaí, o próximo jogo, né, semana que vem, sexta-feira, vai receber em casa, né, a equipe, agora me fugiu até da cabeça aqui agora, aqui, rapaz, ó. O Guapó, né, o Guapó M19, vai receber jogando em casa. A equipe do Guapó, que está bem, né, dentro da competição, até então é o sexto colocado na tabela, vai dar uma mexida aí, né, ao final dessa sexta-feira aí, ao final do jogo, porque todos os jogos se iniciam, né, às 15h30, né, às 3h30 da tarde, e se encerra ali, próximo ali do mesmo horário. Então, a gente vai saber ao final aí, certamente aí, quais serão as posições aí dos times na tabela, mas até então aí, a gente já tem essa certeza desse... Né, desse duelo, na semana que vem, sexta-feira às 15h30, jogando em casa aí, a equipe do Itaberaí, recebendo o Guapó. Roda a bola a equipe do Atlético, campo de defesa. João Gabriel, Beluco de primeira, Peterson, bom passe do Peterson para o Luiz Guilherme, tem uma avenida pela frente, pela esquerda, ergueu a cabeça, Luiz Guilherme, cruzamento por baixo, corta a defesa do Itaberaí. Lembrando que os próximos jogos, você estava destacando aí, né, Dinho? O Itaberaí recebe o M19 na quarta rodada no Estádio Rio das Pedras e o Atlético visita o Aparecida no CT Sussumutai, os dois jogos na próxima sexta-feira, 22 de março, às 13h30 da tarde. E aqui vem chegando o Atlético, Luiz Guilherme, lançamento na área, a bola passa pelo Giovani e vai passando por todo mundo, se perde pela linha de lado, do outro lado é lateral, reposição para o Itaberaí. E a Jataiense, né, Vitor, tem 4 pontos na competição, se configura como quinto colocado até então na tabela. É uma pedreira aí, né, para a equipe do Atlético experimentar aí um time que também está na disputa da competição, né. Está lá em cima também, tentando disputar a ponta, né, lá em cima. Apesar de estar ali em quinto lugar, mas a gente sabe que no sobe e desce das rodadas tudo pode acontecer, né. Exatamente. É a bola o Maranhão. 1-2 na marcação. Acaba errando o Maranhão. Passe do Giovani. Que passe! Vai chegando o Atlético com o Yuri. Bateu com o pé direito. Bateu pra fora. Boa chegada do Atlético. Dessa vez o Giovani, que tá jogando pela ponta direita, veio por dentro. Armou a jogada pro Yuri, que entrou jogando na ponta esquerda. E finalizou bem. Maranhão, marcação aperta. Ajeita e faz o lançamento o Caio Mota. Lembrando que esse é o Campeonato Goiano Sub-20 temporada 2024. O atual campeão Goiano Sub-20 é o Goiás. O Trindade foi vice, o Atlético acabou... No ano passado, caiu nas semifinais, nos pênaltis para o Trindade, enquanto o Itaberaí ficou em nono lugar na competição da última temporada.
aí na Copa Goiás, que é a competição da categoria sub-20 no segundo semestre, o Itaberaí acabou caindo nas quartas de final, ficou em oitavo lugar, avançou às quartas de final, perdeu para o Goiás, e o Atlético acabou perdendo para o Vila Nova nas semifinais. Então o Atlético caiu na semi do Goiano e da Copa Goiás sub-20 em 2023. Copa Goiás que foi vencida pelo Vila Nova com o Goiás como vice-campeão. E aí, tem uma curiosidade também, né, Dinho? O Peterson, que entrou em campo, ele estava presente nesse último duelo entre Atlético e Itaberaí pela Copa Goiás. A gente até falou um pouquinho sobre esse confronto antes da bola rolar aqui. Na Copa Goiás, na sexta rodada da Copa Goiás 2023, o Atlético venceu o Itaberaí de virada 2-1. O Gui marcou o gol pro Itaberaí, enquanto o Inácio e o Peterson marcaram os gols do Atlético na ocasião, garantiram a vitória de 2-1 no finalzinho pro Dragão, no CT do Dragão. E aqui vem chegando o Itaberaí, tentando descontar aí, rasga marcação do Matheus. É um grande garoto, né? Um grande jogador. É uma competição também difícil também. E o Itaberaí e o Atlético, né, já são acostumados, né, a se enfrentarem aí em grandes duelos. Aqui não é diferente, né? E vem substituição aí na equipe do Atlético, viu? Vai entrar mais dois aí. Vai entrar aí o 17, que é o camisa, o Fabrício, né? O 17 e o camisa 18, que é o Inácio. Que eu tava citando agora, inclusive, né? Ele que marcou um gol no último duelo. Saiu o João Gabriel com a camisa 8 e também saindo o Giovani, Pedro Giovani, camisa 7. E a depender, Vitor, daí do resultado dos outros jogos de hoje, o Atlético já sobe para a ponta da tabela ali, né? A depender ali também do saldo de gols também, né? Já pode disputar ali com o Vila, porque os que tem ali 4 pontos ali é o Goiás, o Atlético, Trindade e a Jataiense, né? Com 4 pontos. O que se somar aqui hoje é o que vai dar o resultado da tabela aí mais tarde, né? Então, pode ser que o Atlético suba. E o Vila, caso perdendo, fica ali com seus 6 pontos. Se empatar, vai a 7 também. Ainda deve se manter ali pelo saldo de gols. O Goiás com 4 pontos. Né? Segundo colocado, uma vez vencendo, vai a 7 pontos também. Então, briga ali também pela ponta da tabela também. Então, nós temos ali 5 equipes, né, brigando ali pela ponta da tabela ao final do jogo de hoje. Dos jogos, né? Melhor dizendo. E agora vamos com mais 2 mexidas no Itaberaí. Vem aí, né, o camisa 17, que é o Pedro Henrique, e o camisa 15, o João Pedro, pela equipe do Itaberaí. Isso, então o 10, Bernardo, saiu para entrar o 17, que é o João, conhecido também como Jacó, e o 2, Reni, sai para entrar do 15, o João Pedro, João Babos. Rafinha do Almeida, belo passe. Avança com espaço Fabrício, jogou na direita. Vai chegando o Atlético no campo ofensivo. Trabalha com calma. Luiz Miguel tentou a finta, acabou o campo, é lateral apenas para o Itaberaí. Roda a bola o Atlético. 30 minutos, vamos chegando já aos 31 minutos desse segundo tempo. 3-0 vai vencendo o Dragãozinho contra o Touro. Almeida, joga na direita. Luiz Miguel com espaço, ergue a cabeça, dá o break, volta jogo até o Beluco. É o Lucas Beluco, capitão do Atlético, com o pé esquerdo. Ele faz o passe, ficou na fogueira, cortou a marcação. Matheus. Almeida. Bom passe do Beluco, rodou a bola, tentou a finta o Yuri, acaba desarmado, só que o Yuri não desiste, recuperou na sequência, já deixou com o Luiz Guilherme, dele com
O Fabrício fez o toque na área. Peterson de primeira. Roda a bola ao Atlético. Passe invocado na direita com o Luiz Miguel. Erika cabeça, lançamento na área, buscando Peterson. Corta a marcação do Itaberaí. Maranhão. Deixa ele com o Caio. Olha a frieza do Caio. Que isso, meu zagueiro. Que tranquilidade. Nessa... Que isso também. Aí, aplausos. Belíssima jogada. Que chapéu. E aí sobe o cartão amarelo pro Robert, número 19 do Itaberaí, que tomou um chapéu. E que coisa linda. Esse chapéu ali do atleta do Atlético. Ele tomou um chapéu e um cartão, né? Então, ó. Tomou uma chapeleta ali maravilhosa ali e um cartão desnecessário, né? Do antijogo ali. Não precisava disso aí, dessa jogada, né? Deixar o jogo correr. O Inácio, olha o Peterson. Com o pé direito, tocou, ajeita. O pé direito, bate rasteiro! E tá lá dentro! Gol! Do Atlético! É dele, Yuri, camisa número 20. É o quarto gol rubro-negro e mais uma boa trama ofensiva. Na marca dos 33 minutos do segundo tempo, o Yuri recebeu na área, dominou com o pé esquerdo e sem deixar cair, pegou de baixo e pronto, bateu com o pé direito. O goleirão João tentou a defesa ali com o pé, a bola acabou morrendo no fundo das redes. É o quarto gol do Dragãozinho, Atlético 4-0 pro Itaberaí. Será que tem estrela esse menino? Saiu do banco, agora há pouco já entrou, deixou sua marca ali no jogo. Planta ali a semente da dúvida ali na cabeça do treinador mais tarde, né? De poder usá-lo sempre quando necessário, até mesmo como titular, né? É um outro jogador também do banco também, que sai e sempre acionado ali, preciso, né? Então deixa ali a sua marca no momento ali importante para ele ali e também para a equipe do Atlético, né? Roda a bola a equipe do Atlético. Almeida, de trivela. Joga até o Luiz Fernando. Com o Yuri. Já se perdeu ali há muito tempo ali na expectativa de poder virar até esse placar, né? Eu diria que até pelo futebol que vem apresentando, que até que impossível, né? Na verdade, para o Itaberaí conseguir virar esse placar, né? Volta para a equipe do Atlético. Na marca dos 35, quase 36 já desse segundo tempo, Atlético em busca do quinto gol. E aí mais uma mexida na equipe do Atlético. Beluco, camisa número 5, Lucas Beluco, capitão, vai saindo, vem entrando o número 15, o Pepe. Então, PP em campo pelo Atlético, camisa número 15, na vaga do Beluco. A batida direto por cima. Tiro de meta para o Itaberaí na marca dos 36 do segundo tempo. Faz o passe, Luiz Miguel. Roda a bola o Atlético, com espaço. Ergue a cabeça. De lado, Macedo. Pepe, na sua primeira participação. Pediu, recebeu o Luiz Miguel na direita. Luiz. Deixou com o Inácio. Foi pro lance individual. Inácio, cruzamento feito. Era pro Peterson, tocou de cabeça o Yuri. A bola ficou no alto, ficou tranquila. Com o goleiro João Henrique. Aproveitar já os 37 desse segundo tempo, agradecendo aqui as mensagens, as participações da Cássia Rodrigues, da Grazi, Luciano Prado, Amanda Garcia, Dário Luiz, Conceição Gama, Play Game Goiânia, todo mundo que participou durante o jogo e ajudando também com os feedbacks. Aqui nossa cabine de transmissão, não ficamos perto
da parte técnica, mas a gente vai, com a ajuda de vocês também, atentos a qualquer probleminha. Cláudia Dias Pereira também participou, Cassie Jones, Leozinho, Beluco, toda a galera que participou, desde já deixando meu agradecimento, meu abraço a vocês e convidando a ficar sempre ligados nas transmissões da FGF TV. Vai chegando mais uma vez a equipe do Atlético, com o Inácio. Pela ponta, Inácio, habilidoso, já deu um chapéu, agora deixou com o Luiz Miguel. Lançamento para a área, tentou uma bicicleta ali, o Peterson. Marcação cortou, chance de contra-gol para o Itaberaí. Segura o Jacó, vai para o X1, passa pelo primeiro, foi bem demais o Jacó, só que ele está sozinho. Fez o toque, acelerou e saiu bem do gol, seguro, ligado no lance o Igor. O lance ali contra o Robert. Ô Vitor, acompanhando aqui os resultados, tentando acompanhar aqui dos outros jogos, né, que acontece também nesse dia de hoje, o Vila Nova vai bater no Trindade por 4-1 e vai chegando lá a 80 minutos total da partida, viu? Boa finta, uma, duas vezes o Fabrício, seguiu com a bola contra o Luan. É, o Luan deu uma trombada na sequência. Macedo, com o pé canhoto. Deixa com o PP. Belíssimo lançamento com Luiz Miguel. Inácio. Para quem vem chegando. Almeida. Levantamento para o Peterson na área. João Henrique. Um soquinho na bola, suficiente para tirar da área. A sequência estava escapando bem. Por ali o Kennedy. Desvio do atleta do Atlético. Lateral para o Itaberaí. Vitor, os outros resultados que, né? Vamos os jogos, então girar os resultados. Os que estão aparecendo aqui, a Aparecidense vai empatando com a Aparecida em 2-2. A equipe do Guapó, que recebe a equipe do Cerrado, vai perdendo por 2-1. É, o M19, então, perdendo em casa, né? Perdendo em casa. Falta para o Itaberaí, que vai tentando descontar, diminuir o prejuízo. 4-0, vai perdendo o Touro. Por enquanto, lanterna da competição. Falta para a equipe do Itaberaí, autorizado, 41 do segundo tempo. Maranhão na cobrança, bateu, cheio de veneno e o Igor com segurança defende. Com o pé direito, boa reposição do Igor, Peterson de primeira, acionou o Inácio na ponta esquerda. Vai o Inácio, é habilidoso, ele tentou a jogada individual e aí bem demais na marcação o Maranhão dessa vez. E aí o Maranhão dá uma bronca reclamando. Ali o Breno Souza mostra o cartão amarelo pro Maranhão. Ele quase que ele puxa o vermelho ali agora, eu achei que ele ia puxar. Ele pensou muito. Pensou muito, né? Numa mão amarela, na outra o vermelho. Pera aí, deixa eu te calar ali. Que ele deu um grito ali no ouvido do juiz ali, que deve estar dando ocupado até agora, viu? Vitor, nesse momento lá o Vila amplia lá o marcador, 5-1 agora em cima do Eita. Trindade. 5-1. Vai dando ali um placar elástico, né? Vai se configurando ali na frente, viu? Já tem 6 pontos com mais 3, vai a 9 pontos já, né? A equipe do Vila Nova. Vai ficando isolada ali na frente, né? É, o Vila, por enquanto, é a única equipe que mantém um 100% de aproveitamento. Goiás e Atlético estavam com uma vitória e um empate. O Atlético, então, conquistando sua segunda vitória. Lançamento para a área, corta a marcação. Sobra com o Almeida, erga a cabeça, lançamento na esquerda, bem o Kennedy, faz desarme. Acabou bloqueado, Yuri, tem a bola, tocou rasteiro, por dentro com o Peterson. Um, dois na marcação, Peterson tá sozinho, seguiu com a bola, vai pra jogar individual, contra um, contra dois, contra três. Peterson fez o lançamento na área, com o Inácio, domina, escapa da marcação, Inácio jogou na intermediária, lançamento feito.
Toque de cabeça na pequena área, também de cabeça, o Peterson! Ele fez! Tá lá dentro! Gol do Atlético! É dele! Peterson! Agora 43 minutos do segundo tempo. Peterson, camisa número 19. Aumenta a goleada rubro-negra. 5 para o Atlético, 0 para o Itaberaí na marca dos 43 do segundo tempo. Uma boa jogada com tranquilidade na construção ofensiva do Atlético. E aí fez uma linha de passe de cabeça na pequena área. E vem chegando o Atlético de novo com o Peterson. Bateu! Defende o João Henrique. Afasta do jeito que dá a defesa do Itaberaí. Aumenta, Dinho Ramos. E Vitor, e ele tem estrela também, né? Assim como o Yuri também saiu do banco, né? O Peterson ali, a gente falava sobre ele no início da transmissão, que é um jogador imprevisível. E são jogadores predestinados, né? São super substitutos ali, eu diria. Apesar de entrar com o jogo já praticamente ganho ali pela equipe do Atlético, dominado o jogo, né? O time adversário, mas é importante, né? Porque a gente sabe que o saldo de gols é muito importante e vencer dá uma moral, né? Vencer no placar elástico ainda para assustar os demais adversários é muito bom, né? E ele, fundamental, né? Toquinho de cabeça ali, parecia um big soccer, né? Ajeitou de cabeça, ele veio e mergulhou no peixinho ali para colocar essa bola indefensável para o goleiro. Belo lançamento na esquerda com o Luiz Guilherme. Ele quer cabeça, cruzamento na área para o Peterson! Testou firme, só que mandou por cima o travessão. Por muito pouco, o Peterson não guarda o segundo dele e buscando o segundo dele, o sexto do Atlético. E ele também é mais um, né? Mais um do Atlético também, o Peterson, a brigar pela artilharia também, né? Fica aí agora também com 2 gols. A gente vai ter aí melhor esses dados ao fim do dia de hoje. Mas até então tá aí, né? Na disputa pela artilharia também, o Peterson saindo do banco, né? Para poder fazer mais uma vez a sua marca, né? Deixar o seu gol. Aos 45 cravados, aponta o centro do campo e apita. Breno Souza, fim de jogo, vitória de goleada do Atlético, 5-0 sobre o Itaberaí. 5-0 aqui, o Vila 5-1 lá em cima do Trindade, né? Só aqui atualizando, Aparecidense e Aparecida 2-2. E o Guapó M19 perdendo, né, para a equipe Cerrado por 2-1. Essas são as atualizações que nós temos aqui de momento aqui, viu? Atlético venceu o Itaberaí por 5-0. A gente vai vendo alguns lances do jogo. Essa vitória, essa goleada construída pelo Dragão. O Jean fez o primeiro gol aos 31 do primeiro tempo. Aí no segundo tempo o Atlético contou com o gol do Matheus aos 5 minutos. Giovani aos 14. O Yuri fez o quarto gol aos 33. E o Peterson aos 43 minutos marcou outro gol. Grande vitória, grande goleada da equipe do Atlético, 5-0 sobre a equipe do Itaberaí. Jogo da terceira rodada do Campeonato Goiano Sub-20, temporada 2024. Lembrando que as equipes voltam a campo na sexta-feira da próxima semana. O Atlético vai enfrentar o Aparecida no CT Sussumutaia às 13h30, mesmo horário de Itaberaí e M19 Guapó no estádio Rio das Pedras. O Dinho Rios já está posicionado ali. Daqui a pouquinho teremos convidados também na beira do campo. O Dinho Rios vai para entrevista. Está chegando aí, Dinho? O Igor, goleiro rubro-negro.
está acompanhando a entrevista do Dinho com o goleiro Igor. Aqui no Ferreira Pacheco. É pra me segurar? Toda vez que os jogos são aqui no Ferreira Pacheco, ela vem comparecendo, ela e a minha namorada Amanda, só que eu já não pude vir. Mas é meu amuleto da sorte, né? Toda vez que ela tá presente, a gente, graças a Deus, tô orgulhando ela a cada jogo e espero que um dia eu retribua tudo que ela já fez por mim. E você, tá sendo feliz aqui no Atlético? Veio lá do Cruzeiro, tá feliz aqui? Graças a Deus, estou muito feliz, estou muito realizado. Estou vivendo coisas aqui que eu nunca esperava viver. Grandes partidas, grandes oportunidades. Fui abençoado por Deus até com um gol na Copinha, né? Então, o que Deus vem fazendo na minha vida é algo tremendo e eu só tenho a agradecer a Deus e a minha família, a minha namorada por todo o apoio. Tá certo, tá aqui então o goleiro Igor da equipe do Atlético, a gente que agradece ele com seus 1,96m aqui, segura sua mãe, é 46, que o menino calça, o pezinho é pequeno, viu? Pequenininho esse pezinho aqui do Igor. Obrigado, Igor, parabéns pela vitória, viu? Obrigado. Sucesso pra você então. Alô, é isso aí, né? O Vitor falou aí, né, sobre o jogo de hoje aí, sobre ter um pouco pé no chão, humildade, né, trabalhar para o próximo jogo, e a gente volta aí com o Vitor Monteiro, que está aí na narração desse jogo de hoje aí do Atlético Itaberaí. Daqui a pouquinho, então, a gente volta aí. Ele assume aí já o microfone. Então, beleza. Dinho Rios, vamos ficando por aqui, né? Foi bom demais trabalhar ao seu lado. Eu que agradeço aqui, Vitor Monteiro, por essa parceria, né, de mais um jogo, mais um esporte na nossa vida aí, mais uma competição na Capanga também, né? Se são hoje aqui 3 pontos para 1, para nós aqui é mais um jogo aí, mais uma competição importante no nosso currículo também, né? Desse universo do futebol que a gente participa, né? Então, a todos de casa aí também, o nosso muito obrigado também, você que ficou aí conectado conosco aí, nos acompanhando, nos aguentando aí, né? Não esqueça, pessoal, lá de sempre, sabe, fazer o quê? Assinar lá o sininho da notificação, porque semana que vem tem jogo para você saber quem vai pintar na tela aí da FGF TV, viu? Então, fica ligado aí, conectado aí e curtir também essa live, que é muito importante, vai ajudar também a gente também. Valeu demais pela companhia. Transmitimos hoje Atlético Goianiense 5-0 sobre o Itaberaí, terceira rodada do Campeonato Goiano Sub-20, temporada 2024. Muito obrigado pela companhia, um forte abraço e até a próxima. Tchau! Cara, que sucesso isso! União de pessoas e crescer junto. Eu acho que deve ser tipo o Jorge Mateus, né? Com a nossa equipe, nossos fãs. Sempre tem alguém do lado ali pra dar uma força, né? Cara, tipo Sicoob, que é uma cooperativa que vai muito além de produtos e serviços financeiros. E o legal é que você participa dos resultados e, acima de tudo, tem voz ativa. Por falar em voz ativa, bora cantar? Vamos lá. Mas que uma escolha financeira.